A gente abre a edição de hoje com os estragos provocados por um temporal que arrasou a cidade de Córrego Novo, no Vale do Aço. Pelo menos 100 moradias foram destruídas. A prefeitura contabiliza os prejuízos para retomarem a vida na cidade. Os repórteres Gisele Ferreira e Rodney Ferreira foram até o município. Os moradores ainda tentavam recuperar o que a enxurrada não levou. A inundação provocada pelas fortes chuvas deixaram rastros de destruição. Na entrada da cidade, parte do asfalto cedeu e apenas um lado da pista está liberado. O córrego que corta o município transbordou e a água inundou casas. Esta rua foi uma das mais prejudicadas. Em algumas moradias, a água chegou a quase dois metros de altura. Três pessoas ficaram feridas. Nesta quarta-feira, voltou a chover forte. Os moradores temem uma nova inundação. Maria Madalena mora com outras quatro pessoas nesta casa. Ela conta que foi tudo muito rápido e que só deu tempo de sair com a roupa do corpo. Quando a senhora estava aqui, a água atingiu aonde? Aonde que a senhora tá? estava? Estava batendo, batendo na minha cintura quando eu saí. Porque eu estava jogando uma roupa em cima da mesa, umas que aproveitou, estava em cima da mesa, mas o colchão, a água passou em cima da mesa, jogou o colchão no chão. Ainda rapei umas roupinhas para a menina mudar no outro dia. E eu vesti roupa da minha cunhada. Perdeu muita coisa? Perdi tudo. Minha comba que tinha feito, perdi tudo. Eu não tem nada. Nesta outra residência, a situação não foi diferente. Lucimar relata que perdeu roupas, parte dos móveis e alguns animais que estavam no quintal morreram afogados. A moradora disse que teve que sair às pressas para não morrer. É lama pura, é a cama, é guarda-roupa, é a geladeira deitada, é só Deus na causa. Uma destruição, né? É, é destrói tudo. Deus que me perdoe, não destrói nós, graças a Deus, que importante é a vida. Segundo a Defesa Civil, esta é a quarta vez em três anos que o município é atingido pelas fortes chuvas. O córrego que passa aqui atrás inundou no último sábado e atingiu mais de 100 moradias. Até o momento, 13 pessoas estão Abrigadas e outras 56 desalojadas. Neste local onde estou, dá para ver que as paredes e telhados desabaram. As famílias que perderam as moradias, segundo a prefeitura, serão encaminhadas para o aluguel social. Jonathan e a família não têm condições de retornar para casa. Eles estão abrigados nesta escola municipal junto com outras pessoas que perderam as moradias na inundação. Foi um prazo de dois minutos. Deu uma, aquela enchente e lama e perdi meus trem tudo aqui no Calgo Novo. Não deu tempo de salvar nada? Nada, nada. Só tirar só as crianças só. O resto, perdi tudo. Aí desde então você está aqui na escola recebendo a ajuda? É, desde sábado, com o apoio aqui da prefeitura de Calgo Novo. Segundo a Defesa Civil, o volume de chuva já é superior a 130 milímetros, o suficiente para deixar um rastro de destruição na localidade. Sobre as famílias desabrigadas, o órgão informou que elas receberão ajuda do município. Nesse momento, o município ele providencia é, moradias sociais, aluguéis sociais para essas pessoas, o que já vem sendo feito: né? esse levantamento de residências para o direcionamento dessas famílias, para essas casas que serão alugadas. A prefeitura da cidade decretou situação de emergência por causa da chuva e aguarda recursos do governo federal para recuperação de pontes e vias públicas destruídas pela inundação. Se caso a gente receber esse recurso, né, que é, tem a recuperação de pontes, a gente vê mais a questão da estrutura do, do município, da infraestrutura do município. Seriam, essa, é, é, seriam verbas usadas para recuperação? De algum equipamento? Isso, sim. Os prédios, né? é, pontes, como eu já disse, né? pontes, estradas, assim, pavimentação de ruas. A estrada de acesso a Bom Jesus do Galho está em má situação por causa das fortes chuvas. A prefeitura do município também decretou situação de emergência. Várias famílias perderam praticamente tudo na inundação. Um morador foi arrastado na enxurrada e morreu. 37 idosos de um asilo ficaram desalojados e necessitam de ajuda. Doações de alimentos, roupas, água mineral, fraldas e leite podem ser entregues na igreja de Bom Jesus do Galho. Já em Córrego Novo, as doações podem ser encaminhadas para a Escola Municipal Borges da Costa.